E aí, Felipe, tranquilo? E never, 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 never
É muita coisa para estudar. Mas dá tempo ainda para você que estava aí no marasmo, estava meio lá, meio cá. Você tem chance ainda, só depende de você. Então, começa, se você não começou ainda de maneira agressiva a estudar, corre atrás do seu sonho, para só de sonhar, para só de imaginar, não vai cair do céu, não vai chegar uma carta para você te convidando para ir lá para as PSEC cursar e depois a AMAN. Você vai ter que agarrar isso aí, pegar para você. Tem lá todo ano aquelas vagas lá, todo ano jovens vão lá e conseguem pegar todas aquelas vagas, nunca sobra. Então, faça você também isso. Vai lá e busque, agarre, conquiste a sua vaga, porque não vai cair do céu. Não existe, ah, vou lá ver qual é. Eu nunca vi o qual é acontecer para ninguém, né? É mais fácil chegar na Mega Sena do que você conseguir ir lá sem ter estudado nada e passar numa prova dessa. Então, se não é o seu caso a gente ter sentado o bumbum aí e estudado muito, começa agora, começa já, começa para ontem se puder, né? Mas vai que vai, porque vale muito a pena. Tá bom, galera? Então, vamos lá, vamos seguir. Que o nosso diretor da parte aqui de vendas comercial, ele me falou ontem que ia dar uma promoção aí, ia dar uma condição aí sinistra. Eu, né, nunca duvido dele, porque ele é uma pessoa que quando abre a mão, ele surpreende. Então já tá aí já. Que ele preparou pra gente aí, né? De mágica, o que ele fez de mágica acontecer para frete grátis já está incluído. Meu Deus do céu! Ele botou aí o kit Aspira, olha aí, a camisa, o caderno, a régua, o copo e a caneca. Não precisa nem explicar muito sobre o kit Aspira, já é o kit mais conhecido do Brasil, com certeza. E, logicamente, rapidamente, independentemente, o curso do ProMilitares aí, junto com o kit Aspira. Ele meteu aí R$ 49,90. Eu não acredito que ele fez isso. Mas, como no teclado o 6 não é perto do 4, né? Acho que ele não errou, não. Acho que ele quis fazer isso aí. Então aproveita. Ele falou para mim, palavras dele ontem, que ele só ia deixar até o final da live. Ponto. Eu nunca duvido dele, né? Vai que ele pode esquecer, mas, né? Ele não brinca em serviço, não. Ele tá sempre ligado. Então, galera, ele falou para mim que essa condição só ia durar hoje durante a live. Então, depois vai falar o quê? Que a cigana enganou. Depois vai querer correr atrás do tempo perdido. Vai querer fazer voltar o tempo, voltar as promoções. Isso não volta mais. Vai ter que esperar a próxima. E é muito ruim que a gente tem que esperar a próxima vez de alguma coisa, né? O bonde passa, a gente fica lá depois, né? Igual aquele meme lá do Caco de Muppet Baby, né? Olhando para lá, então Escobar sentado ali. Só a gente viu ali, né, o bonde passar e não pegou. Todo mundo subiu e você ficou para trás. Então, não seja esse cara aí. Não dê mole. Promoção valendo. Viu que eu estou enrolando aqui para você poder, né, aproveitar. Cara, a Sniper Box da SpaceX é de longe, a caixa mais pesada que a gente tem aqui. Pode ter certeza. Cara, esse aqui eu vou falar também ao longo da live que a SpaceX é um baita concurso, tá? É um baita concurso. Você tem português, matemática, física, não tem biologia, né? Para não dizer que é um vestibular completo, só não tem biologia. Porque sociologia, filosofia praticamente não cai em concurso nenhum, assim, vestibular. Barro Branco cai também. Mas assim, é um baita concurso a SpaceX, é muita matéria, é geografia geral, é do Brasil, é história geral, é do Brasil, é a química, é a física, cara, é muita coisa. É matemática de A a Z, só não tem cálculo, né, vetor. Então, assim, é de longe a caixa mais pesada que você vai ter aí no ProMilitares. Com certeza é a caixa que vem com mais apostilas que você, né, pode imaginar, além de vir também com o kit Aspira, né? Sniper Box é o kit Aspira, mas as apostilas impressas. Então é muita apostila que você recebe. Então o nosso diretor também está oferecendo aí um desconto magnífico para você hoje, durante a live, que ele me prometeu. Depois a gente pode ver se vai durar até o final do dia. Posso tentar pegar essa informação com vocês. Mas ele me garantiu que até o fim dessa live estaria valendo. Cara, estudar com apostila é outra parada, né? É outra coisa, não adianta. Eu gosto também de PDF, eu gosto de poder acessar muita coisa online, mas você ter uma apostilinha,
Pô, é outra parte. Sentir aquele cheiro de papelzinho impresso, né? Eu sei que, pô, isso vai acabar um dia? A impressão? Sei lá, né? Sei lá. Porque muita gente gosta de material impresso. E, cara, eu sei que você se amarra. Concurseiro militar, se o cara tem a apostila, é outra parada, é outra pegada. Então, aproveita a oportunidade de você ter a Sniper Box. E, logicamente, rapidamente, vou ver aqui o YouTube Mente. Que todo mundo que adquire um curso para militares tem acesso, né? Basicamente, porque aqui a gente procura fazer também, né, elencar os pontos, porque se a gente for mostrar aqui a plataforma, você que é aluno já conhece a plataforma, sabe que a plataforma é magnífica, ela te dá inúmeras possibilidades. Então, assim, a gente não vai dar aqui um tutorial da plataforma, até porque esse tutorial está no YouTube, tá? Já fizemos aí um tutorial, então se você quer saber como funciona a plataforma, se inteirar ali, olhar como que é a plataforma para militares, que é bem intuitiva, bem bonita, antes de você adquirir o curso, também tem aqui no YouTube já os videozinhos explicando essa baita plataforma, tá bom? Então olha só, as aulas ao vivo, que você sabe que começam aí 5h30 e acabam aí às 9h15, onde temos no mínimo aí 6 aulas ao vivo todo dia. Aqui no YouTube transmitimos duas, porém na plataforma você pode assistir até as 6 aulas, né? Pode e deve procurar assistir sempre todas as aulas. Temos as redações corrigidas e comentadas de acordo com a sua banca, com o seu concurso. Então aqui o nosso corretor vai utilizar ali os critérios de correção da SPSEX para você que é do curso SPSEX. Nossos simulados exclusivos por ano e gravados. Então, simulados aí exclusivos e gravados, 100% resolvido em vídeo para você. O nivelamento em matemática, física, inglês e química. O nivelamento tá show de bola. É uma preocupação de muita gente. Caraca, eu vou chegar, eu tô sem base, eu vim de escola pública, escola ruim, tô tempo sem estudar, eu fiquei ano passado brincando o ano todo. Poxa, a fração é um problema, a química eu não sei nem o que é aquele O N, não sei nada, não sei nem os símbolos dos elementos químicos, a física, pior ainda, não sei se espaço é tempo é espaço, espaço no tempo com espaço, não sei se é matemática, se é física, as questões. Para você, o nivelamento, então, é o ideal. Ideal, nivelamento é passo a passo, é devagar, é tranquilo, é para você realmente ter base, para depois você começar a entender ali, né, todo o conteúdo. Então, você tem a opção também de não estudar o nivelamento se você não quiser, né? Você já veio com uma preparação, já vem com um nível. Se sentir dificuldade em algum assunto, pô, fiz uma fração hoje aqui, meio que escorreguei. Eu vou lá no nivelamento. Mas se você já sabe que você está vindo zerado, cara, já vai destruindo ali o nivelamento para depois chegar nos módulos e poder fluir, tá? Essa é a ideia também. O nosso fórum de dúvidas, onde você tem ali a sua dúvida, você publica a sua dúvida lá, uma questão, e a gente vai e responde para você essa sua dúvida. O acesso às provas anteriores resolvidas em vídeo, então a gente tem um acervo já que está bem grande de provas anteriores na plataforma. Por exemplo, EA, já tem para mais de 10, se eu não me engano, porque são 2 provas por ano. Então, assim, você também tem o acesso acesso a essas provas anteriores, que é muito importante na reta final de preparação. Você tem, assinando 12 meses de acesso, 1 ano de acesso, então poxa, Rodrigo, eu acho que esse ano não é para mim ainda o ano, poxa, eu não vou conseguir. Mas assim, esse pensamento já não tem que partir assim, eu vou fazer o máximo todo dia para chegar no dia da prova com a consciência tranquila, aquilo que a gente conversou no Instagram. Esse é o principal ponto que eu tenho que tocar. Cara, eu tenho que fazer tudo que está ao meu alcance. O que acontecer lá em setembro vai ser apenas consequência do meu esforço máximo e ponto. Para não ter depois umas dúvidas de cara, poxa, será que se eu fizesse? Será que nos sábados que eu não estudava? Será que nas de manhãs que eu acordava 10, podia acordar 8, 7? Então, faça o máximo, esqueça esse negócio de ah, vou deixar para ano que vem, vou deixar para não sei quando. Faz o que tem que fazer, traça o seu plano, traça sua meta, seja ousado, logicamente com pé no chão, né? Não pode também inventar que, caraca, eu vou estudar 17 horas por dia. Você come, você dorme. Então, né, seja aí, faça o plano agressivo,
realista e use ao máximo o seu tempo e chegue no dia da prova com esse sentimento. E aí, se for esse ano, que lindo. Se não for, você vai estar voando já para o ano que vem, porque você tem 12 meses de acesso, não vai parar de estudar nem em novembro, nem em dezembro, nem em janeiro. Já vai entrar o ano que vem voando, se for o caso. E você tem acesso aí via app, né, aplicativos também do ProMilitares e também Android e iPhone. Então aqui você vai ver aqui no app, aqui meio bonitinho, aqui, né, o nosso aplicativo. Deixa eu ver se tem alguma pergunta aqui. Né? Tem. O Matheus Rodrigues perguntou, como estudar de acordo com o plano de estudos da plataforma? A gente está disponibilizando um PDFzinho bonitinho com a sequência dos assuntos. A ideia, qual que é a ideia? Matheus, né? Matheus. Você tem o seu plano de estudos. Vamos lá, deixa eu lembrar aqui, sei lá, matemática, se eu lembro aqui uma sequência. Se eu errar aqui a sequência, você... É um exemplo, tá? Você começa com lógica, depois, sei lá, razão e proporção e conjuntos. Então você teve na primeira semana de aula ao vivo uma aula de lógica, na segunda semana razão e proporção, na terceira semana você teve ali conjuntos. A gente faz basicamente um cronograma de semana a semana, onde cada semana você vai estudar um tópico de cada frente. Então você vai ter um tópico de matemática 1, matemática 2 é outro tópico. As PSEGs, por ser uma prova mais longe, a gente tem duas matemáticas, porque dá para espaçar mais um pouco. Aí você vai ter um tópico da história 1, um tópico da história 2, e tudo isso também tem ao vivo na mesma semana. Então, qual é a ideia? É que você estude durante a semana, faça o seu cronograma aí, da melhor maneira que te atenda, para você encaixar todas essas disciplinas, né? Sabendo que eu tenho que ter pelo menos o estudo de dois módulos de geografia, dois módulos de história, dois módulos de matemática, dois módulos de física, um de português, um de inglês, dois de química, porque também são duas químicas, um de literatura e um de redação. Pá, fez o cronograma. Vai tentar assistir nessa semana também, né? Aí você vê a ordem, poxa, se eu estudo segunda matemática, tem a aula do Vitor Thiago segunda. Essa aula dele eu vou tentar ver na terça, eu vou ver no sábado. Enfim, você tem que fechar ali o seu domingo com esses módulos estudados e também, né, tendo assistido às aulas ao vivo, que é ali que a gente reforça a matéria, tópicos importantes, que a gente faz questões que estão na parte de treinamento, na parte de fixação. Então é esse a mais também, esse acompanhamento semanal do ao vivo que vai te dar ali uma bagagem, uma força. E isso lá na frente, cara, é o que faz você revisar assuntos também, porque a gente sabe que questão militar não é só de um assunto, muitas vezes. A PA também envolve log. Então, assim, você vai ter lá na frente também muito ganho em poder ficar vendo se você está bem nas matérias que já estão, né, já foram estudadas para trás, por exemplo. Tá legal? Além de também fazer isso com os simulados, logicamente. Tá? Então, é assim que você, que a gente pensa nesse estudo. Junto do fórum de dúvidas, sempre postando lá sua dúvida, vendo a resposta, procurando, ajudando o companheiro. O companheiro ajuda o companheiro, ora você ajuda, depois você é ajudado. Eu vejo lá que muita gente está comprando a ideia de responder o fórum também. Eu sempre procuro lá e também parabenizar, falar, acrescentar algo para o pessoal que responde a dúvida do outro. Isso é muito bacana. Essa é a ideia, tá bom? Então você tem aí, caraca, aqui, olha aí, promoçãozaço também, hein? Você tem aí o curso online. É R$27,90, caraca, ele meteu um 44% off. Ele foi agressivo. Você tem a Sniper Box com esse pressaço aqui. Pressaço, se é que existe esse superlativo absoluto aí. Tem que perguntar pro Amenas ou pro Pedro Henrique. E aqui o que vem, o que te aspira, galera. Então, faça sua escolha. Cara, não importa muito qual é a sua escolha. A primeira coisa é, a minha escolha tem que ser estudar, me dedicar e, logicamente, escolher o curso que melhor prepara no Brasil, o curso que mais aprova no Brasil. Isso aí, sem dúvida, eu sei que essa não é uma dúvida. Então, começa logo e, cara, sai dessa de ter medo, de achar que não dá, que não é para você, que vai ser para o ano que vem, que vai ser para 2020 não sei quando. Isso é para todo mundo que quer. Para todo mundo que quer, estão lá as vagas. Como eu falei, todo ano os jovens vão lá e conseguem agarrar aquelas 400 e poucas vagas que tem anualmente lá. Então, tá bom? Tem como passar na primeira prova? É claro que tem, né?
Você vai ter sempre aí vários exemplos dos que passaram na primeira prova. Eu passei na primeira prova de concurso militar, também vindo de escola pública, com pouco tempo de preparação, fazendo um curso ali, teoricamente, na época que não era nenhum curso, na minha época só tinha presencial, não era nenhum curso badalado. Então você vê que o principal é a sua vontade de estar lá, cara. É a sua vontade de estar estudando. E lógico que com pró-militares você vai estar aí na vanguarda dessa preparação, na vanguarda dessa fila, tá bom? Comprei, vou fazer a primeira prova, comprei o curso da SPSEX. Tenho chance de passar de primeira na ESA ou na SPSEX? Cara, Gabriel, chance todo mundo tem. Faça cada dia mais a sua chance ser maior. Depende de você, cara. As pessoas sempre querem do outro incentivo, sempre querem um exemplo, cara. Cara, vai lá, pensa só nisso. Eu vou chegar no dia da prova da SPSEX, da ESA, sabendo que eu fiz tudo que podia fazer. E ponto. E ponto. E acabou. É isso. É isso. Cara, no ruim, você não vai ter uma das piores sensações do mundo, que é passar e falar assim: caraca, se eu tivesse feito, e se? Então fique com a consciência tranquila, faça o máximo que está ao seu alcance, né? Até porque, como eu falei, a gente não vai conseguir estudar 27 horas por dia. Então, nem 18, nem 19, faça o máximo que estiver a seu alcance, ponto. Se eu só tenho 2 horas por dia para estudar, porque eu trabalho, não sei o que, meio período, são as 2 horas que eu vou estudar rendendo, sem preguiça, sabendo o que eu vou fazer, com planejamento, e vai. E cara, você quer exemplo de pessoas que dão certo? Você tem aos montes aí. Então, você vai ter muito exemplo que não dão certo? Claro, todo ano o que não dá certo é muito mais que o que dá certo? Sim. Mas você vê aí, conte que querem alguma coisa. Quantos amigos você tem, talvez, aí, que vão fazer a prova igual a você, então aí, né? Então, sim, você sabe que os que querem são muitos. Os que vão fazer o que é preciso, esses aí são bem poucos, pode ter certeza. Tá bom? Então você tem que, ó, facilmente, pelo material, apontar o QR Code e ir para o seu carrinho de compras com esses descontos aí, com esses preços aí já aplicados, tá bom? Então, nossa parte de vendas aí facilitou ao máximo a sua vida para que você seja nosso aluno e depois venha contar sua história como muitos aí, porque o melhor de tudo, logicamente, são depois ver aí, né, pessoas que têm mesmos problemas que a gente, passam pelas mesmas situações que a gente, vêm da mesma escola pública que a gente e conseguem, né? Que a gente vê que não são nem. A gente pensa muitas vezes que esse pessoal aí são só os superdotados, né, os fora da curva, os lunáticos, os ETs, não são. Eles são pessoas como nós. Às vezes até que tiveram menos condições que a gente, mas fizeram o que tem que ser feito. Então vamos lá. Nossas principais informações, as inscrições começaram hoje, né? 11 de maio e vão até 14 de junho, como a gente já sabe, aí sempre em torno de um mês, hoje em dia, as inscrições concurso militar. A taxa está R$ 100. A idade, facilitamos aí também. Nascidos de 2000 a 2005, como vem o edital, 17 anos no mínimo e no máximo 22 no ano da matrícula. Então, olha só, lembre-se que o ano da matrícula é o ano que vem. Então, só pode ter no máximo 22 ano que vem, tá bom? Então, você só pode ter no máximo 22 anos ano que vem. Você não pode ter mais de 22 anos no ano que vem, tá bom? Então, quem faz 22 ainda esse ano não pode fazer a prova, tá? Quem faz ainda 22 esse ano não vai poder. As vagas. São 400 vagas para o masculino e 40 vagas para o feminino. 20% das vagas reservadas, 88. Cara, a gente sabe que as meninas nesse ponto aí, apesar de ter menos candidatas, elas passam aí por me fugiu a palavra. Uma relação candidato-vaga muito mais apertada. Então, meninas, vocês também, mas. Cara, as meninas cada vez mais têm tirado mais onda, né? São as que têm estudado mais. Inclusive, ano passado, a 01 geral do Brasil da SPSEX foi a menina. Então, assim, elas têm tirado onda, têm. Quando pega aí pra fazer, sabe, né? As mulheres, né, cara? O que elas pegam pra fazer, elas fazem muito bem feito. Então, as meninas aí, tirando onda, já tem muito concurso aí que as meninas já estão sendo a 01
Concurso militar, como o IME, já teve 01, muitas das vezes também as meninas, e como eu falei, a SpaceX, que era um concurso majoritariamente, até porque tem pouco tempo que a SpaceX aceita meninas, né? Pouco tempo em relação aos concursos, por exemplo. Então já tem aí, teve uma hegemonia do masculino muito grande, só que a SpaceX cada vez mais é um concurso que as meninas procuram. Então, por ter uma quantidade de vagas aí, no caso, bem menor, né? Um décimo das vagas do masculino, a gente sabe também que a relação candidato-vaga acaba sendo bem maior. Apesar de, no total, meninas candidatas serem menor, né, o valor, o total de candidatas meninas ser menor que os meninos, tá bom? E nossa prova nos dias 25 e 26 de setembro, último final de semana de setembro. Você sabe que a prova da SpaceX é uma prova de 2 dias seguidos, prova cansativa, prova longa, tem que estar pronto para isso, tem que ter feito simulado direito, tem que ter sentado lá no cantinho da sua casa, no simulado, ficado lá as 5 horinhas. Ah, foi o simulado hoje, faço 10 questões agora, como um sanduíche, dou uma descansada, boto o pé pro alto, faço mais 10, você não está simulando nada. Tem que simular 5 horas lá, tem que sentir a fome, tem que sentir a sede, ou o frio, porque às vezes na sala está frio, vai ficar frio mesmo, ou sentir o calor. Não adianta, tem que sentir ali como se estivesse lá. Treinamento difícil, o combate é fácil, já diz o ditado em militar. Então não adianta você ficar simulando aí o cenário perfeito, porque vai chegar lá, meu amigo, não vai ser o perfeito que você vai encontrar. E aí o psicológico vai mexer. Daqui a pouco quando olhar, cara, eu já fiz uma prova no Maracanã, com a fome batendo. Cara, deixa eu falar, porque na época tinha aquele negócio de ler, né, praticamente todo o edital antes da prova. Como é que era? Bem antigamente, eu não peguei nessa fase. Tinha um dia só para isso, que era a concentração inicial. Só para ler o edital, não tinha prova nesse dia. Depois eles colocaram o dia 1 de prova com isso. Então você ficava lá, você ficava quase 2 horas lendo o edital, não sei o que, depois começava a prova. Maluco! Meu primeiro concurso da vida, eu não levei um biscoito, não levei um nada, não sabia que podia levar. Cara, que fome, vocês não têm noção o que foi aquilo. Eu nem esperei a prova final, aquela prova ali, naquela época eu nem tinha condições de passar, foi minha primeira prova de picar bem lá atrás. Mas assim, a vontade de ir embora daquele lugar, porque eu precisava comer um negócio. Eu saí de lá 3 da tarde, só tinha tomado café da manhã, de manhã em casa, sei lá, 7 da manhã. E a prova ia acabar acho que 5 da tarde. Então assim, quando você não se prepara para isso, na hora, maluco, na hora é diferente. Você fazer a prova com o estômago colado, né, a parte de trás do estômago com a parte da frente, tua barriga roncando, vai tentar pensar em alguma coisa. Não dá, não dá. Então se prepare, se prepare. Nosso exame intelectual, o que a gente vai ter pela frente? O português no dia 1 com 20 questões, junto da física, da química e também da nossa prova de redação, tá legal? No dia 2, nós temos a matemática, com 20 questões, a geografia, a história e o inglês. Então, isso aí já é bem tradicional, já acontece assim há vários anos, e eu acho que todo mundo, pelo menos, conhece já essa estrutura, do exame intelectual, tá bom? Uma mudança para esse ano, que já estremeceu corações aí, né? A mudança já chegou ali, já abalando aí o pessoal. Novos pesos para a física e para o inglês. Uma aumentada no peso aí para 1,5. O pessoal perguntando muito o que vai mexer nisso na prova, na dificuldade. Cara, isso por si só, né, o nome já diz peso. Já dá um peso maior para a física e para inglês. Sem o cara mexer em nada na prova, no nível, isso já vai alterar a média. Já vai alterar a média, porque física é uma matéria que todo ano tem a sua mediana baixa, né? Uma mediana bem, bem baixa, junto ali com a matemática e com a química, né? Acho que a física ainda é a pior mediana todo ano, junto com a matemática. A matemática no passado veio bem mais tranquila, e quanto que a física que apertou. Então, só pelo fato de aumentar o peso, você já está dando para a física, né, uma dificuldade a mais na prova. Você quer que os candidatos deem atenção àquilo ali. Você quer passar aqui? Dê atenção nisso, porque o peso está ficando maior nisso. Isso é nítido.
Só que eu falei como exemplo, desde lá de trás, desde que o inglês tinha o peso meio em relação ao resto todo da prova, eu via muito aluno sendo reprovado aonde? Em inglês. Ah, é peso meio. Ah, não sei o quê. As PSEX, todo mundo fala que inglês é fácil. Mas, cara, a gente se não estudar, se a gente não conhecer a prova que a gente vai fazer, se a prova é gramatiqueira, se a prova tem texto, se a prova tem pegadinha, se eu for pra lá porque me falaram que é fácil e o peso é meio, não adianta. Se eu zerar, o peso podia ser qualquer coisa, podia ser 0,1. Se eu ficar abaixo da mediana, e daí? Então, assim, eu via muito aluno com nota boa em tudo e ficar reprovado em inglês, cara. Então, conheça o que você vai fazer, né? Estude tudo, dê atenção a tudo. Eu vou falar sobre isso na frente. A SpaceX, a palavra deve ser equilíbrio. Cara, quantas pessoas você conhece que são, assim, sei lá, excepcionais em uma coisa, né? O cara corre pra caramba. Cara, corre igual um doido, mas sei lá, pra saltar, não consegue saltar. Né? Já tem um cara que salta pra caramba, mas pra correr... E assim, na SpaceX você não precisa ser nota 10 em uma coisa e 1 na outra, porque você vai ficar reprovado. Você tem que ser nota 7 em tudo. E ser nota 7 em tudo talvez seja mais difícil. Fazer tudo, né? Fazer tudo, vamos dizer assim, bem feito, né, ali, não é fácil. Se destacar talvez em uma coisa, talvez seja até fácil. Ah, eu consigo ser muito bom em química. Caraca, química pra mim é maravilhoso. Eu tava até fazendo faculdade de química lá, na UF e tal, engenharia química. Então pra mim química é... Mas e minha história de geografia? Não sei nem do que se trata. Não adianta. Não adianta. E é o que eu vou comentar de um erro que muitos alunos que eu tive no presencial tempos atrás faziam. Ficar migrando de prova em prova, aí para nas PSEX porque acha que as PSEX é fácil. Pega matemática assim, ah, em relação à escola naval, em relação à AFS que é mais fácil, vou para esse. Depois chegar lá, vê que o negócio não é assim não, que o troço é uma maratona de estudos. E aí, acaba tendo que ficar ali mais 2, 3 anos, tá bom? Tem perguntas? Não. Vamos seguir então. Então, galera, dê atenção. A gente já viu no ano passado que a prova de física já deu uma pesada de mão aí. Pode ter sido, sei lá, um novo autor da prova, né? Uma nova pessoa confeccionou a prova. A gente não sabe. Eu acho que, como eu falei, ninguém escolhe assim, hoje eu vou destruir na matemática, aí você geografia, você maneira aí. Não tem isso aí. Eu acho que pessoas, né, se aposentam, se transferem. Então, acaba que mexe ali em quem vai fazer a prova. E às vezes o que eu acho que é fácil, sei lá, eu acho que é fácil probabilidade. Mas probabilidade é um tema que o aluno sempre acha difícil. Não importa a questão, ele sempre vai achar difícil. Aí eu boto lá a probabilidade que para mim é fácil. Mas às vezes é até difícil mesmo, porque eu acho fácil, entendeu? Eu boto uma questão que é mais trabalhosa braçal. Tem gente que gosta. Eu boto a questão, eu acho que questão braçal é mais difícil. Não boto só questão com mais teoria e tal, mas o aluno não gosta. Então assim, a cabeça de um cara que cria a prova em relação do candidato é bem diferente. O que é difícil para mim, às vezes não é difícil para você. Então, eu acho que o que acontece é essa mudança ao longo do tempo. E, logicamente, o cara também vai se adaptar, né? Poxa, ele fez uma prova, a mediana caiu bruscamente. Poxa, também não pode ser assim. Pô, fez a prova, a mediana subiu drasticamente. Não, pô, ficou muito fácil. Então, vai acertar a mão. Não acho que aconteça essa vou destruir na física esse ano. Pá, vou pegar só em mito e botar aqui. Não, não acontece isso. Mas já fica ligado, porque só de mudar o peso, já está dando aí... para a física e para inglês, uma dificuldade maior na prova, tá bom? Ainda falando sobre o exame intelectual, como que funciona o sistema de mediana? Galera, a prova da EA está chegando, né? A prova da EA cobra estatística, sempre cai ali moda mediana e tal, período de frequência. O que, que é mediana, galera? Mediana é você pegar os seus dados, né, da sua distribuição. Então, eu vou pegar ali todo mundo. Fez a prova. Vem cá, todo mundo. Lista aí. Tirou quanto? Em física, tirei 6. E tu? 4,3. E tu? Tanto. E tu? E tu? Prrr. Vamos botar aqui em ordem agora. 0,0000000. 1 trilhão de zero, né? Porque a maioria vai lá, passei, né? Aí começa. 0,3, 0,3, 0,3, 1, 1.
o cara tirou 10, pum. Botei lado a lado todo mundo aqui, as notas. A mediana é pegar o termo central, o termo médio. E aí, a SPSEC é o único concurso que utiliza esse crivo aí para você estar aprovado ou reprovado. Você está acima ou igual à mediana. Então, a SPSEC só ela usa isso. Então, não adianta. Muita gente se baseia pelo concurso anterior. Até dá, porque a gente sabe, como eu falei, cara. A maioria vai lá a passeio. A maioria vai lá a passeio. Isso puxa o quê? Para baixo a mediana. Mas a gente sabe que ficar aprovado, suplantar a mediana, como o próprio SPSEC se fala, né? Suplantar a mediana é uma coisa. Pô, felizão, suplantei. Mas não estou nas vagas, não estou nem na reserva, assim, estou bem longe. Então, uma coisa é você suplantar a mediana. Esse é um objetivo? Lógico, tudo parte, né, de você estar, né, apto a competir. Isso serve para quê? Poxa, fui muito bem em matemática, física, química e português. Mas eu raspei em geografia, raspei, cara, eu chutei uma, que se eu não chuto essa aqui, eu ficaria abaixo da mediana. Ok, mas como você arrebentou no restante, você está com uma média alta ainda. Lógico que para você foi importante olhar para a mediana. Mas o seu objetivo não é somente isso. Ah, então se eu acertar 4 em física, se eu acertar 4 em química, se eu acertar 7 em matemática, eu estou dentro? Claro que não. Você só vai conseguir ficar no mínimo igual à mediana. O seu objetivo é sempre acertar o máximo possível. Lógico, dando atenção a tudo. Mas se você sabe que você é bom em matemática, você vai lá para acertar as 20. Quem é bom em mate, geralmente é bom em física, vai lá para acertar as 12. E vai trabalhar também o seu lado ruim. Não é por causa disso que eu vou chegar lá e vou contar com a sorte de chutar tudo em geografia. Eu vou ter que estudar geografia. É chato a geografia das PSEC? É chata. É bem chata. A história também é bem chata. E eu vou estudar também, porque eu não quero só me garantir naquilo que eu sou bom. Eu vou lá para fazer o melhor. Vou lá para ficar com a média alta. Então, mediana é importante você saber. Mas o cara que vai para passar, ele não está preocupado com a mediana. Essa é a verdade. Se eu vou lá para passar, eu estou indo lá para acertar, maluco, para acertar 87 questões. É para isso que eu estou indo para lá. Então, a mediana eu vou passar. Eu não estou nem preocupado com ela. Então, trabalhe seus pontos negativos. Não fique dando atenção ao só o que você gosta. A SPSEC é um concurso grande, muito conteúdo. Edital gigantesco, tem que se programar, tem que ter um planejamento adequado, tem que saber o que você vai fazer. Todo dia você tem que saber o que você vai fazer até o dia da sua prova. Não dá para sentar na cadeira 8 da manhã e falar, o que eu vou estudar hoje? Hoje vai ser literatura, cara? Não sei. Não dá, não dá. É planejamento, é equilíbrio. E como que é? Aqui saiu digitação errada, desculpa. Como é a média para entrar efetivamente? Cara, a gente viu aí, por exemplo, ano retrasado, se não me engano, uma média que subiu, assim, abruptamente, e a prova não teve uma queda gigantesca no nível. O que explica isso? O pessoal buscando, cara. O pessoal cada vez mais buscando o concurso militar. É o pessoal que antigamente fazia vestibular e está correndo para o militar. Porque quer garantir um emprego, quer garantir uma carreira, uma estabilidade. Então é um pessoal que às vezes garantia vaga bem colocado numa FRJ, numa FUVEST, no caso do vestibular, USP, UF, e vai correr para o militar. E aí? Quando eu passei na época, teve um cara que largou no início aí na quarentena para ir para engenharia de petróleo, na FRJ. Hoje, talvez fosse o contrário. Ele nem ia para engenharia, ele ia, no caso, para o exame militar que ele passou. Então, assim, isso faz com que a média vá, né, subir. Mesmo que a prova não tenha uma queda no seu nível. Então, se prepare para ir lá tirar 10. Todo mundo se prepara para tirar 10, esse é o ponto. Você se prepara para tirar 10. Até porque uma prova é isso, né? Todo mundo começa com 10. Você, quando vai errando, você vai perdendo. É como se fosse isso. Então, você está com 10 hoje. Hoje você está com 10. Continue com o seu 10 lá. Não vai ser 10, não? Vai ser 9.9, 9.8, abaixo de 9 eu não vou ficar, então.
Hoje, a gente sabe que é média. Para você, teoricamente, começar a sorrir, quando chegar a segunda-feira, é estar ali com os 8, 8. Dá para dar um sorriso? Dá. Ah, mas depois as PSEGs, ela chama bastante, porque o pessoal desiste, não sei o quê. Tem a AFA, tem a EFON, não sei o quê, o pessoal escolhe. 7.8, cara. Aquilo que eu falei. Não dá para contar que a mediana é 4, não dá para contar 4 questões, não dá para contar... Conta com o seu 10, corre atrás do seu 10. Deixa o restante lá ficar com 7.8, corre atrás disso. Faça o seu melhor. Busque o melhor. Não vá... Pensa, quem, não adianta, cara. Você está indo para um concurso. Se eu vou pensando em tirar 7, depois eu tirar 6 é muito mais fácil, né? Já estou pensando no 7, eu vou para tirar 10. Eu estudo para tirar 10. Eu estudo para acertar tudo. Não tem esse negócio, só log é difícil, só que é uma questão, vou pular log. Não, meu amigo, tu vai saber log, tu vai fazer a questão de log e tu vai tirar o teu 10 em matemática e acabou. É para isso que você estuda. É para isso que tem o prova militares, para você chegar lá e, né, buscar o seu 10. Diretor, estamos com o vídeo do nosso aprovado aí, né? Vamos falar sobre as aprovações do, né, ao longo de 2020 e também nas PSEGs, então... A gente tem um videozinho que o pessoal preparou aí com o nosso aluno que foi aprovado. Diretor, se estiver no ponto aí, você pode botar pra gente aí. Fala aí, galera. Beleza? Meu nome é Matheus Neto, tenho 20 anos. Fui aprovado no concurso da SPSEX 2020. Então, desde meus 15 anos, decidi que eu queria ser um oficial do Exército Brasileiro. E desde ali, então, dirigi meus estudos pro concurso da SPSEX, né? Em 2018, fiz o concurso pela primeira vez, não consegui passar. Em 2019, fiz o cursinho presencial, fiz a prova de novo, não consegui passar também. E 2020, né, um ano difícil, ano de pandemia, decidi pela última vez fazer o concurso e adquiri o Prova Militares, para me orientar meus estudos ali. E graças a Deus obtive aprovação, né? E o Prova Militares me ajudou muito com português e matemática, principalmente as questões da apostila, me ajudou demais, porque eu estudava muito por questão. Então, graças a Deus, hoje eu estou aqui, é graças ao Pro Militares, minha família e principalmente a Deus. Beleza, galera? Então, mais um concurso vindo aí, não desistam, mantenham o foco. Opa! Voltou. Galera, vocês viram aí, né? Ele sempre pensou na SPSEX. Ele só estudou para a SPSEX. Imagina o cara que começa pensando em AFA, EFON, Escola Naval, depois acha que a SPSEX é mais fácil porque olha só para matemática, olha só para física. Questão a questão, essa aqui que deriva, essa aqui integra, essa aqui tem 10 linhas. Ah, a SPSEX é mais fácil, vou mudar. Então, primeira coisa. É difícil para qualquer um, para qualquer concurso. Estuda para o seu sonho, direito, faz o que tem que fazer, porque você vai conseguir, não importa qual seja. Pode ser ITA, pode ser IME, pode ser Harvard, pode ser aquele vestibular indiano. Estuda como tem que estudar, porque vai. Mas é aquele negócio. Cada um sabe o preço do que tem que fazer, né? Cada um sabe. Então, já diz o ditado, né? Passarinho come pedra, sabe o peso da decolagem, né? Então, você sabe o que tem que fazer. Se eu quero o IME, maluco, eu sei que, caraca, o negócio é dali pra cima, né? O negócio é outro patamar. Eu vou ter que estudar igual condenado. Eu vou ter que aprender coisas de maluco, vou ter que ficar estudando com livros estrangeiros. É isso. Ponto. Eu vou botar um pôster do Marcelo Xavier na minha casa e vou querer ser o Xavier. Eu também quero ser o Xavier. Qual o problema de você querer ser? Então, assim, não tem o que fazer, maluco. Cada um sabe o tamanho do cara onde ele aperta. Basta você querer mesmo. Se você quer, tu sabe. Então, não vai com esse negócio de, vou mirar ali para acertar não sei aonde. Maluco, isso aí não existe. Né? Se você está mirando para cá para acertar lá, pô, se você mira lá, mira aqui. Certo? Então, é isso que a gente trabalha. Com o curso específico, com a pegada específica. E aí não tem segredo. A SPSEX é a SPSEX, a gente tem Leandro Almeida, a gente tem Lameirão, pô, falou geografia, falou história, falou esses dois. Tu tem Leozão, Vitor Jael, Xavier, a mim, na matemática, tu tem o Mena e Pedro Henrique, tem Carol Máximo. Então, assim, você tem o Ceará na física, tem o Rifa, tem o Bruno,
Tem a Patrícia junto com o Ceará também, a química, o Ceará é polivalente, né? Física e química. Então, assim, a equipe fala por si só. A apostila que a gente faz, que todo ano a gente revisa, coloca a questão. Eu fiz uma passada de revisão, cara, eu botei tudo ali que eu podia, de SpaceX, de Jaffa, de Escola Naval, EA, botei as questões fáceis, as médias, as difíceis, tá tudo lá. Você tem hoje, aquela apostila já é sortida para você. Então não tem segredo, não existe segredo, não existe fórmula mágica. Tá tudo aí, tá tudo aí. Todo dia tem gente que decide mudar, decide agarrar a sua vaga, decide mudar de vida e corre atrás. Então, cabe a você também tomar essa decisão. Mais um exemplo aqui, essa minha dona Janaína que mandou um e-mail pra gente aqui quando o filho dela passou na SpaceX, né? Então, o que ela disse pra gente aqui nesse e-mail? Boa noite toda a equipe de professores do curso. Quero aqui externar minha gratidão a todos os professores pela seriedade e dedicação com que vocês ministram as aulas, sempre focados na aprovação do aluno. No último sábado, dia 20 de fevereiro, tive a honra de ver meu filho ingressar oficialmente na carreira tão sonhada de cadete do Exército Brasileiro, a SpaceX. Ao vê-lo entrar pelos portões dessa renomada instituição e poder colocar na sua cabeça a boina de aluno, vocês não imaginam a alegria do meu coração por saber que valeu a pena todo o investimento nesse curso que mudou para sempre a vida de meu filho, Matheus Pinheiro Melo, hoje aluno Pinheiro da SpaceX, com muito orgulho. Foi incrível. Após ser aprovado para ESA, AFA, né, saiu aqui duas vezes AFA, EA e SpaceX. Ou seja, o cara passou em tudo, né? Um monstrinho também. Ele pôde escolher qual carreira seguir. Isso graças ao vasto conhecimento adquirido com muito esforço e dedicação. Isso aí não tem dúvida que esforço e dedicação são palavras que andam junto, lado a lado, com esses jovens aí que escolhem seguir esse caminho. Uma base sólida proporcionada por esse curso. Muito obrigada mesmo. Agora estou na missão, já indiquei o curso para o filho de uma amiga e minha sobrinha, que sonham em seguir os passos do Matheus. Em breve, eu creio, com a dedicação da parte deles e o excelente trabalho de vocês, minha alegria será triplicada. Enfim, muito feliz e agradecida por viver essa experiência linda, muito orgulho de meu filho, satisfeita com o curso para militares, abraço a todos. Uma observação ali, a partir do momento que comprei o curso, meu filho não desgrudou mais do PC. Foram 2 anos ininterruptos de estudos, madrugada dentro, dia e noite, devorando todo o conteúdo. Logicamente, quando fala assim, né, caraca, parece que foi um passe de mágica. Só, né, ela sabe aí o que o filho dela passou dia e noite aí. Diretor, a gente está com ela para poder falar também aí? Tá aqui, ó. Foto. Ah, show. O aluno Pinheiro aí com a sua boina azul, que é a boina dos alunos aí do Exército. Inclusive, a gente já fez até um vídeo aqui uma vez pro canal do YouTube falando sobre as boinas do Exército Brasileiro. Então, a boina azul aí, que é a tradicional boina que todo mundo que sonha em ingressar no Exército, sonha também um dia colocar aí na cabeça, igual o aluno Pinheiro também já está com a sua. Então, galera, o que falta para você ser o próximo? O que falta para você se dedicar dia e noite? O que falta para você respirar o seu sonho, né? Não adianta, cara. Quem tem medo da escalada nunca vai conhecer o topo. Isso aí pode ter certeza, né? Você nunca vai conhecer o topo se você não quer escalar a montanha. Se você tem medo, está com preguiça, está botando um empecilho atrás do outro, uma dificuldade atrás da outra, pode ter certeza que o topo lá você não vai conhecer. Então, escolhe o que você quer. Quer ficar ali, na meiuca, na montanha? Quer ficar só ali na parte de baixo, deixa o pessoal escalar e chegar no topo? É contigo. Mas, né, sempre tem gente lá em cima chegando no topo. E aí, né, depois não pode reclamar de ter ficado lá embaixo e só assistir o pessoal chegar lá. Certo? Então, vamos lá. Aí é pra gente pensar, né? A SpaceX é o concurso mais desafiador do Brasil? O que você acha? Deixa eu ver até no chat do YouTube aqui que o pessoal vai falar, né? Talvez o pessoal, como quer fazer a SpaceX, talvez fale que é, né? Concorde. Mas
De coração, o que você acha? A SpaceX é esse concurso? É o que mais desafia? Será? Ou você acha que é só o IME, só o ITA? É a AFA? E aí? Quem? Bastante gente falando. O Fer Jack falou que, professor, terminei hoje a matemática básica. Aconselho a estudar matemática em duas frentes a partir de agora? Sim, galera. Como eu falei, cada frente lá, né, é para ser estudado junto, tá? Não dá para estudar um e depois o outro, não. O Rafael falou que não é o mais desafiador. Não. Todo mundo fala que não. Galera, vamos pensar algumas coisas aqui, primeiramente. Já parou para pensar que quando você faz um concurso, você não faz questão a questão, assim, você não pega uma questão agora, faz aí uma questão para mim, uma questão, puf. Não é isso, o concurso não se resume em uma questão. Quando você olha uma questão do IME, por exemplo, tem até discursiva, aquelas questões são absurdas, realmente são absurdas. No discursivo, então, tem coisa ali, coisa de doido. Então, um bagulho surreal. Tu pega uma SpaceX, coitada, é até tímida, né? Ai, meu Deus, o que eu vou fazer do lado da questão do IME discursiva? Agora, pega o contexto. Pega o contexto. Caraca, eu tenho que estudar para o IME, eu tenho que estudar para a SpaceX. Pega o maluco lá, aqueles coreanos lá que passam no IME em primeiro, né? Japoneses, bota ele para estudar geografia e história, ver se ele quer. Talvez ele nem queira. Ele não gosta desse troço, gosta matemática, física e talvez a química ele goste, português também ele não gosta. Bota ele para ficar estudando aí esses troços que ele não gosta com edital longo durante um ano. Então, assim, quando a gente pega questão a questão, é muito fácil dizer que esse é maior que esse, esse é maior que esse, esse vem depois daquele. É muito fácil isso. Pega o contexto de quem já procura fazer a prova do ITA e quem já procura fazer a SpaceX. Eu sei que na prova do ITA tem muita gente também que vem de escola pública, vai ter que viver ali essa batalha 3 anos. É embasamento, é aperfeiçoamento, é aprofundamento, é uma eternidade, maluco. E passa. Mas o público já é muito menor. O pessoal que já vem ali, já vem de um ensino muitas vezes tradicional. O cara tem laboratório no colégio dele, não sei o quê, já viu o negócio como um todo. Mas pessoal que está falando ali, o pessoal que vem na brabeza, cara. O pessoal que faltava professor, ficou um ano sem aula de química. Então pega o contexto. Bota esse cara para fazer a SpaceX, maluco. Pega o cara que já está ali, veio de uma escola tradicional, já está mais ou menos pronto ali para, pô, de conhecimento básico. Bota ele para fazer a prova do ITA. Bota ele para estudar para o ITA um ano. Pega o maluco lá que veio da escola pública, todo cheio de problema. Bota para estudar para a SpaceX um ano. Quem tá no mundo mais desafiador? Então, assim, quando você analisa o contexto que a prova está inserida, das pessoas, do meio, do que ela cobra, como eu falei, a SpaceX é quase um vestibular. Quando você fala em AFA, pô, AFA é português, matemática, física e inglês. E a redação? A AFA é difícil pra caramba. É a prova inteira num dia só, aquilo ali virou doideira. Prova pesada, prova grande, com textos grandes, aí picar para um moleque de 14, 15 anos, isso também é um troço absurdo. E aí? Tu pega uma ESA, caraca, maluco, o cara que vem ali às vezes 2 anos sem estudar, 3 anos sem estudar, olha o contexto desafiador que você tem ali. Então, quando você para pensar nisso, sim, eu acho que a SpaceX está entre esses concursos aí que são os mais desafiadores. Como eu falei para vocês, o que eu vi acontecer muito? Eu via, né, entrar para dar aula presencial. Turma AFA. AFA foi uma escola naval. A turma nem era SpaceX. AFA foi uma escola naval. Todo mundo queria AFA. Todo mundo quer AFA. Em janeiro, todo mundo quer AFA. Isso é certo. Maluco, a prova da AFA é sempre a primeira, né? Geralmente em junho.
Todo mundo quer AFA, sai edital, já tem 20 vagas. Já cai uns 3, só de sair edital, cai uns 5. Ih, cara, mas não, 20 vagas, tá doido? O cara desiste pela vaga. Desiste pela vaga. Então sai edital, 20 vagas. Daqui a pouco vem a prova, fumo. Prova surreal, como eu falei, tudo num dia só, aquela prova desgastante, tem que ter uma estratégia sinistra também, pelo menos garantir a sua média para depois conseguir garimpar mais ponto. Tá, aí o cara, não quero mais AFA não. Agora eu quero EFOM. Aí chega na EFOM, tem que estudar cálculo correndo, ponto uma fumo também, ai meu Deus, agora eu quero SPSEX. Aí estamos lá em agosto, o cara acha que vai fazer SPSEX em setembro, sem ter visto nada de geografia, nada de história, nada de química, e vai se dar bem porque, pegando questão a questão, é mais fácil a SPSEX. Pelo amor de Deus, né, cara? O maluco lá queria a SPSEX desde 15 anos, passou na terceira tentativa. Então, assim, você tem que saber o que você quer de verdade, porque é muito específico. Cada vez mais os concursos são específicos. Eles estão diferindo bastante um do outro. Talvez o que a gente tem mais similar hoje é AFA com EA, porque é português, matemática, física e inglês, ponto. Talvez essa... E as PSEX com a ESA também, porque tem história, geografia e tal. Mas fora isso, cara, são caminhos bem diferentes, são estilos de prova bem diferentes. O que eu vejo dos alunos que têm sucesso em pouco tempo, em uma primeira prova, em uma segunda prova, são os que sabem desde o início o que querem e fazem o estudo para aquilo ali. Não quero saber se a AFA tem 20 vagas, se a AFA tem 5 vagas. Foi exemplo da nossa amiga Juliana no passado aí que quase entrou, ficou na reserva, já está estudando de novo aí e deve passar esse ano. Por quê? Sabia desde o início o que queria. Está estudando para aquilo ali. Não dá para tirar para tudo que é lado não, cara. Você não acerta nada. Então assim, não vai nessa de, vou dar um tiro de 12 aqui, que é 12 espalha, né? Não adianta, cara. Não vai adiantar. Então sim, a SPSEX está entre os concursos aí mais desafiadores. E todos os concursos têm o seu desafio. Quando você coloca o público ali inserido nisso, cara, todo mundo está desafiado de uma maneira extrema, extrema. Não adianta, já dizia aquela tirinha, né? Não dá para você botar o elefante para subir na árvore, competir com o macaco. Não dá. Não dá. Então, você tem que ver o que você quer e vai treinar aquilo ali, amigo. Vai treinar aquilo. Não dá para você chegar hoje, como eu falei. Hoje eu vou num concurso que é para correr. Não consigo correr. Agora eu vou nesse aqui. Mas esse aqui é saltar. Agora eu vou tentar saltar. Não consegui. Agora eu vou nesse aqui. Esse aqui é cambalhota. Não adianta, cara. Aí o cara lá, tá lá passando do teu lado, dando perfeitas cambalhotas. Por quê? Porque ele sempre quis aquilo desde o início. E você não está fazendo nenhum bem. Não está correndo, não está pulando, então não está fazendo nada. Então procure fazer aquilo que eu falei. Procure fazer o que você quer, porque no final o esforço é o mesmo. É o máximo esforço. Sempre o máximo esforço, não adianta. Não vai ter mínimo esforço para ninguém. Não fica nessa aí de agora é aqui, agora é ali, agora é lá. Não dá. Não dá. O esforço tem que ser máximo para qualquer coisa que você vai se dedicar, não importa o concurso que você vai fazer. O Rafael perguntou se é comum muitos alunos da SPSEX desistirem no meio do curso. Olha, no meio, a gente vê que não. Né? Depois que passa ali aquele período de quarentena e tal, a gente vê que não, a desistência não acontece muito. Porque o pessoal que realmente fica ali para depois de quarentena já é o pessoal que está adaptado e vai geralmente seguir. Então, até a quarentena tem, né? Até o final da quarentena, a adaptação tem, desistência, mas depois não acontece muito, não. Não tem uma evasão grande, não. O Google perguntou aqui, já tem 6 meses e ainda não se sente preparado. É normal? Cara, eu acho que se sentir preparado, a gente talvez nunca se sinta, né? E é um sentimento que a gente tem que saber trabalhar em nós mesmos. Eu sempre vejo o aluno querendo que a prova seja adiada, né? Nunca chegue. Mas é o que eu falo, se não chegar, você nunca vai entrar. Mas não adianta, a gente sempre acha que falta alguma coisa, a gente sempre acha que não vai dar certo. Por mais que a gente esteja fazendo simulado e indo bem,
fazendo questões e tirando, acertando tudo, tudo na ponta da língua, você tem essa mania de pensar negativo. Mas, cara, pensar negativo e pensar positivo dá o mesmo trabalho. Pensar positivo e pensar negativo dá o mesmo trabalho. Mas eu sei o que acontece. Eu sei o que acontece. O que acontece geralmente é o quê? Ah, eu não vou ficar pensando muito na parte boa, não, porque eu sempre caio, né, cara? Tudo pra mim é difícil. Eu sempre tenho... Não adianta. Então eu vou pensar aqui no pior, vou falar, né, vou falar que tá ruim, não sei o quê, porque quando eu cair, já tô preparado. Melhor que eu criar falsas esperanças e o tombo ser maior. Mas, cara, não é criar falsas esperanças. Quem tá bem, sabe quem tá bem. Quem tá mal, sabe que tá mal. É o que eu falo. Da mesma forma que eu tirava 10, em qualquer prova que eu tava pronto, eu tirava 0 naquela que eu sabia que eu não tava pronto. Porque eu sabia que não estava pronto, cara. Eu ia para tirar 10 igual ia para tirar 0. Isso aí na faculdade ficou nítido para mim. Matéria pedagógica, não gostava. Chegava lá, não estudava, eu sabia que ia tirar 0, cara. Chegava lá, nos piscolha tal, mas aqui não sabia, não vou inventar nada. Agora a prova de cálculo é para tirar 10? É porque eu estudei, eu tirei 10. Eu sentava lá, fazia, me entregava, e eu, caraca, maluco, né? Tá bom, já fiz. Quem sabe que tá bem, sabe que tá bem. Quem sabe que tá mal, sabe que tá mal. E aceita e vai, pô. Certo? Então a gente tá com ela aí, né, diretor? Pra poder falar com essa galera aí um pouquinho. Pode chamar aí? Oi? Oi. Olá. Olá, tudo bom? Dona Andréia, não é isso? Boa tarde, professor. Boa, boa tarde. Tudo bem com a senhora? Tudo bem. Tudo bem. Tudo ótimo. Obrigado pela participação da senhora aqui com a gente, tá? Dona Janaína, né? Sim. É... Como é que tá o filhão lá? Tá firme e forte? Tá super feliz, firme e forte, cheio de trabalho, cheio de tarefas lá. Eu não consigo falar direito com ele, porque a rotina é bem puxada. Mas tá valendo muito a pena. Que bom. É... A senhora, né? Pode falar melhor do que ninguém aí, pro pessoal que tá assistindo, né, os jovens também aí. É, como que era, por exemplo, a rotina aí do Matheus, né? É, cara, às vezes a gente não tem noção de... Muita gente me pergunta pra mim, por exemplo, poxa, se eu estudar 8 horas, se eu estudar 6 horas, se eu estudar 3 horas... Eu sempre falo, cara, primeiro estudo o máximo que você conseguir. Segundo, com qualidade, não adianta você ficar... 5 horas, se você realmente só produz 1 hora, 2 horas. E o que eu sempre falo, né? Você não consegue fazer nada 8 horas por dia, 5 horas por dia, se você não gostar do que você faz. Então eu creio que ele passou a gostar de matemática, passou a gostar de física, de português, e aí virava para ele até um passatempo. Então se a senhora puder falar um pouquinho como é que era essa dedicação dele, essa rotina dele de estudo. Bom, primeiramente eu quero agradecer ao Promilitares, né, pela estrutura que vocês têm, pela qualidade do curso, né, que é fantástico. Eu não conhecia o Pré-Militares, eu conheci por ele. Ele estudava no Colégio Adventista, né, fez o ensino médio, todo o ensino fundamental e médio lá. E eu ficava perguntando para ele o que ele queria fazer, qual a carreira que ele queria seguir, se ele queria ser médico, sei lá, o que ele quisesse. Tá com um pouquinho de eco, né? Tá bom, sim. Tá tranquilo? Então, aí ele, no último ano do ensino fundamental, ele chegou em casa e falou assim, mãe, eu não sei o que eu quero, seguir carreira militar. Compra um curso para mim? Aí eu falei assim, que curso é esse? Mãe, é rápido, mas eu vou comprar hoje, porque hoje é o último dia da promoção, o pacote é tanto, você vai comprar para mim, me presta seu cartão, assim, correndo, né? Aí, tipo assim, peguei do cartão 6 e pouca, eu sou professora também, e aí eu dei um cartão para ele, mas eu não sabia que ele faltava, e ele falou que era de vocês, né, para militares. E aí, posto que liberou, automaticamente, a partir do momento que liberou o acesso para ele, ele não abandonou mais o PC, né? Devorou todos os conteúdos, ele assistiu todas as aulas, ele fez todos os exercícios, ele parou a madrugada, ele
trabalhava tipo assim, de 3 da tarde até 6 da manhã do outro dia, direto. E aí eu ia dormir e acordava, como assim você ainda está acordado? Mãe, me deixa, mãe, assim, o que eu quero, mãe? E ele já estava muito focado, sabia que ele queria a especialidade. Eu falei assim, poxa, você não quer o exército, a marinha, a aeronáutica, não quer o oficial da aeronáutica e tal? Ele falou assim, não, mãe, é o meu sonho, é isso que eu quero. E eu vou fazer essa prova. Tá. O primeiro, isso foi em final de 2019 para 2020. Né? Em 2020 ele fez a prova, mas antes ele fez outras também, das outras armas, né? Mas passou nas provas, que levar ele na aeronáutica para se apresentar, porque passou no concurso e tal, mas não era isso que ele queria, né? E ele falou, não, eu vou continuar estudando porque eu quero fazer SPSEC. Aí ele fez a prova, só que é aquilo que você estava falando agora, professor. Você tem que estudar tudo, você não pode estudar só aquilo que você curte, aquilo que você ama de cinema, que você gosta. Ele nunca gostou muito de geografia. E aí ele não deu foco na geografia. E aí a geografia, a nota dele não foi muito boa. E ele, por tipo assim, de 2 ou 3 pontos, ele ficou fora do concurso de 2020. Entendeu? Para a SPSEC. Não conseguiu a pontuação ideal. Aí eu fiquei preocupada, né, achando que ele fosse desanimado. Eu falei assim, nada, mãe, eu vou continuar, porque da próxima vez eu vou passar. Eu vou conseguir. E ele, eu tinha comprado um pacote para 1 ano, eu acho que é 1 ano, não sei se é prorrogável por mais 1 ano, se foi bônus da promoção. 1 ano que virava 2, deve ter pegado essa época ele. Aí, quer dizer, ele continuou estudando, ele terminou no dia seguinte da prova, ele continuou estudando, estudou mais 1 ano todo, e aí fez a prova, e ficou em 74º, 146 é o quê? 146? É. 146º. Isso, classificação geral, né? Esse é o número dele lá na SPSEC, porque eles usam o número do aluno, da classificação do aluno, que é o número dele para o resto da vida. E aí, ele conseguiu essa tão sonhada carreira, né, que eu incentivo a todos os jovens que estão assistindo essa live a se dedicarem, a se esforçarem. Não é fácil, né? Mas se vocês seguirem todos o passo a passo que esses professores estão passando para vocês, vocês vão conseguir também alcançar a tão sonhada carreira militar, né? Eu estou me realizando nele, porque meu sonho sempre foi seguir carreira militar e eu queria um exército, só que na minha época não existia essa possibilidade da mulher ingressar no exército, né? Mas estou me realizando através do meu filho, graças a Deus, e agradeço muito a vocês pelo trabalho excelente que é ministrado nas aulas do pró-militar. É como se ele tivesse, eu não me arrependo de não ter pago para ele um curso presencial, né? Porque na época a gente ainda tinha, fora da pandemia, ainda tinha essa possibilidade, né? Mas não me arrependo porque a qualidade do curso é excelente e extrapola até os cursos presenciais, né? Eu acredito que a dedicação de cada um dos professores faz toda a diferença. Sabe como é que é professor? Fala pra caramba, né? Se deixar eu vou falando, tá? E a senhora falou duas coisas aí que eu fiquei pensando interessante. A primeira é, como é que surgiu essa vontade dele ser militar, então, assim? Porque ele veio de um colégio que não tinha essa preparação, teoricamente, assim, de carreira já dentro do colégio. E de onde saiu essa vontade tão grande de conseguir essa vaga, né? Porque ele já veio com uma vontade, assim, de, né? Começou e não parou mais. De onde que veio? Ele tem, foi familiar, alguma coisa que incentivou? Na minha família tem bastante militar, né? Meu pai era militar, meu irmão serviu o exército, o meu sogro, o avô dele, também era capitão da polícia militar, meu pai era sargento. Quer dizer, a família, o irmão, o tio dele
é oficial, é tenente da aeronáutica, então tem bastante familiar militar. Mas não foi por eles, não. Foi por vontade própria mesmo, porque quando ele ingressou no ensino médico, no primeiro ano, eu queria que ele ingressasse na escola preparatória para a carreira militar, mas ele não quis. Ele preferiu continuar estudando no Adventista. E lá no Adventista, ele e mais dois colegas decidiram ingressar na carreira militar. Os outros dois fizeram a prova, mas ficaram majorados, né? E aí um deles desistiu, o outro está, sei lá, se está estudando ou perdeu o foco também. Mas o Matheus, ele focou. Isso é muito importante, né? E saber o que você quer, não ficar atirando para todos os lados. Isso aí também é um diferencial, porque você não perde tempo estudando coisas que você não precisaria estudar, né? Especificamente para a carreira que você quer, né? Ele deixou de, por exemplo, sair em semana, de ir para a praia, de ir para a piscina, porque ele estava focado estudando, enquanto os colegas, os primos, vamos lá no churrasquinho, fim de semana e tal. Eu disse, bom, cara, eu vou ficar aqui. E era assim, estarrecedor pela nossa casa, uma piscina, olhando para ele, alto verão, ele, ao invés de mergulhar, ele estava lá escondido dentro do quarto, trancado, calorão, e ele estudando, e agora está colhendo os frutos, né? Isso que é mais importante, que agora ele vai poder ir para quantas piscinas ele quiser. Eu acho isso muito, muito bacana, porque é uma virada de chave assim, muito, muito incrível. Sei lá, transformadora, incrível. Você falou, sabe, um jovem. A gente vê que às vezes eles começam em grupos, ele só, né? 19 anos. Só 19 aí. Começou então ali com 17 anos a viver esse sonho já ali. E a gente vê que no grupinho, geralmente tem um mais velho que já fez a prova uma vez, duas. Aí o restante não quer muita coisa, não sabe como é que funciona, fica naquele mais ou menos. Aí passa um, aí começa a ganhar o dinheirinho dele, começa. Aí o outro se incentiva, aí depois passa também. Então, mas ele começou de uma maneira já tipo, não, eu quero isso aqui, virou a chave e foi. E eu ainda tenho outra questão, né? Eu exigi, eu sou uma mãe muito rígida, né? Eu exigi que ele fizesse o Enem quando ele estava no segundo ano do ensino médio, para ele se testar, para ele conhecer o tipo de prova, né, para saber como é que funcionava. E ele de cara passou, com notão lá em cima, passaria até para direito, para medicina. Mas como não tinha terminado o ensino médio, eu não podia testar, né? E também não era isso que ele queria. Na segunda vez que ele já estava estudando no pró-militares, eu exigi também que ele, mãe, o que, é que eu vou fazer lá? Eu não quero isso para mim. Eu não quero ficar 5 anos trancado dentro de uma faculdade e sair desempregado. Eu quero sair, eu quero começar uma carreira que já me deu um retorno financeiro. Isso é a cabeça dele, né? Na cabeça dele, ele pensou assim. E aí, ele, mesmo assim, ele fez o Enem e também tirou nota excelente. Passaria para direito, para engenharia, para medicina, mas optou por aquela carreira militar. A senhora via que ele gostava mais de qual matéria para estudar? Ele era de exatas? Sim, ele é excelente nas exatas. Desde bebê. Desde pequenininho. Ele tinha, assim, tipo, 2, 3 anos. 4 anos. 4 aninhos. A irmã estava sendo alfabetizada, 2 anos de diferença dele. Aí eu perguntei para ela, ajudando a fazer a atividade da alfabetização, 2 mais 2, quanto é? Ele brincando com o carrinho no chão, outro perguntando para responder, ele 4, Dominique. Na mesma hora, ele já respondeu. E aí, ele tem muita facilidade para exatas. O pai é professor também de língua portuguesa, eu sou pedagoga, estou terminando letras na UF, mas o foco dele são as exatas. Ah, que bom. Assim, a gente vê que geralmente é as exatas que afastam o pessoal, né? Mas cara, acho que tudo na vida a gente pode aprender, desde que seja com esforço. E é o que eu falo, não adianta.
para passar 8 horas estudando, 9, 10, tem que gostar. Tem que gostar. É, quem eu conheço que passou assim, porque o pai queria, a mãe queria, então tem que dar para eles a resposta. Ó, passei. São geralmente gênios, que não estudam nada, mas vão lá, fazem só porque o pai quer. Porque o pessoal que não é gênio e precisa fazer uma prova dessa, cara, para estudar 8 horas por dia, 9, 7, 6, ou então estudar cansado, né, voltando de um trabalho, voltando do colégio, é só querendo muito, cara, é só querendo muito. E depois que o querer, ele passa a ser o gostar, né, aí o negócio anda. É, eu acho que assim, né, a pessoa tem que fazer o que gosta, né? Não adianta fazer o que papai e mamãe quer, porque você vai seguir uma carreira para a vida. Você vai ser um eterno frustrado, um eterno insatisfeito, e desmotivado para o trabalho, né? Vai fazer coisa que você não gosta. E ele está amando essa carreira, porque ele sempre foi muito disciplinado, né? Ele sempre foi muito integrado, muito, muito metódico. Então, ele não está tendo dificuldade com a carreira militar, porque isso também é muito importante, porque às vezes os jovens entram nessa onda de seguir carreira militar e não entendem que existe uma renúncia que a pessoa tem que ter em todas as áreas, né? Desde escolher com que roupa você vai vestir, ou se você vai sentar ou ficar de pé, né? Você não escolhe mais, você não depende nada mais na sua vida, né? Você segue protocolo, você segue regras rígidas, mas que vão formar o seu caráter, né? Isso é muito importante. Depois rapidinho aprende ali no quartel, porque lugar para ensinar boas maneiras, o quartel, ó, é o ideal. É, excelente. Dona Janaína, obrigado, que a gente está, daqui a pouco tem aula, tá? Desculpa, né? Até não, ter entrado em... Não, obrigada a oportunidade. E quando eu a senhora... falei para ele que eu queria muito que ele desse o depoimento dele, mas é justamente por conta da correria lá é que ficou mais difícil. A gente não, ele não tem controle sobre esses horários, né? Uma rotina muito rígida de estudos e de cumprimento de tarefas lá, né? Ah, SpaceX, que é um ano. Muito obrigada. E a MAN, primeiro ano, vai... É muito corrido. É. Quando chegar na mãe no terceiro ano, fica mais tranquilo. Aí dá para falar mais com a família em casa. Eu quero também falar sobre uma professora de inglês. Eu não lembro o nome dela. Como? Jéssica. Então, eu estava lá no dia que eu fui fazer... que foi a entrega das boinas, né? Eu estava lá e depois eu fui almoçar num restaurante lá e encontrei o pai dela. É um garçom lá, e aí ele estava me mostrando foto dela. Poxa, minha filha dá aula na Promilitares. Aí eu, caramba, meu filho fez esse curso, que legal. Manda um beijo para ela, por favor. Deixar. E assim, muito obrigado, né, para a senhora participar com a gente aqui. Sim, fico muito, muito feliz mesmo pelo Matheus, porque eu me vejo também na época que eu estudava também nessa vontade de todo dia chegar em casa e estudar, e você saber que, quando a senhora falou que ele não passou ali, no dia seguinte ele já voltou do mesmo jeito, assim, eu acho que é isso, né? Você não pode desanimar. Saber que é um processo, ele sabia então que estava sendo feito o processo dele ali, e sabia que a hora dele ia chegar. Então... Ele não sei se ele vai, né, tá sabendo que a senhora participou aqui. Quando ele estiver com a senhora aí, dê para eles parabéns também em nome da equipe aqui do Promilitares todinha, tá? Que ele também é um exemplo pra gente também. Tá bom, muito obrigada então. E obrigado pela oportunidade de dar o meu testemunho. Estou muito feliz. Bom, obrigado, Janaína. Parabéns pelo trabalho de você. Obrigado. Parabéns pelo trabalho com seu filho que a senhora tem feito aí ao longo desses 19 anos aí. Muito obrigada. Obrigado. Tchau. É isso aí, galera. Tá vendo aí, ó? Quando você tem foco, sabe o que você quer, não precisa de né? Nada assim, nossa, Matheus esteve lá, os motivos dele, né? Chegou em casa desesperado, mãe, preciso desse curso, preciso estudar, e a partir dali fluiu.
Então é aquilo que a gente fala. Se você sabe onde você quer chegar, cara, já está no caminho certo. Mas também quando não sabe onde você quer ir, né, qualquer caminho serve. Então, galerinha, a gente também tem aula agora às 5h30. E para finalizar aí tem esse último ponto, né? O que fazer para seguir no caminho da sua vaga? Então, acho que depois de conversar aqui com a dona Janaína, acho que ficou fácil, né? Você saber o que tem que fazer. Viver o seu sonho, cara. Viver. Quando a gente fala viver o sonho, é viver isso mesmo diariamente. Saber o que quer, saber como quer, o quanto você quer isso. Acho que é muito isso que define, né? O quanto você quer isso para você. O quanto você se vê, seja na SpaceX, seja na AFA, na Escola Naval, seja na Marinha, Exército, na Aeronáutica, ou de qualquer outra forma que você se veja também. Saber o que tem que ser feito para chegar até esse ponto que você deseja e trabalhar. Não tem segredo, o trabalho, ele vem. E é longo, mas compensa. Quando você faz o que você gosta, né, como ela falou, quando você tem o alívio de ter conseguido seu objetivo e é o que você gosta, é o que você queria, aí, cara, você vai viver uma vida feliz com certeza. No trabalho, com certeza, você não vai ser infeliz. Certo, galera? Então, é isso. Estão abertas as inscrições. Aula ao vivo 5h30. Semana que vem, a gente começa já a viver as maratonas aí, já a preparação para IA. E aí vai ser concurso a concurso, dia após dia, para a gente garantir aí a nossa vaguinha ano que vem, tá bom? Como eu sempre falo, cara, todo ano tem lá os 440 que conseguem a sua vaga. Por que, que não pode ser você? Né? Todo ano vão ter lá esses caras. Então, faça que esse ano, né, seja você conseguindo a sua vaga. Tá bom, galera? Então é isso. A gente se vê amanhã, né, no caso comigo, na aula ao vivo de quarta-feira. E na sexta-feira já tem aí o aquecimento para a EA. Então já começa aí matemática, plano de tudo já acabou, vamos já aquecer para a EA. E, cara, viva diariamente esse seu sonho, tá? Respire isso, viva isso, porque se é o seu sonho, com certeza vale a pena, tá bom? Então, galerinha, a gente se vê amanhã na aula ao vivo, hein? Valeu!